O 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros de Maringá deslocou para a PR-317 uma ABTR, caminhão-tanque de combate a incêndio, para extinguir as chamas deste veículo Fusca que estava tomado pelo fogo. No local, o trabalho de combate foi realizado, diminuindo os riscos de explosões na rodovia e acidentes que ali poderiam acontecer. Nós fomos acionados aí para essa situação. Chegando aqui no local, a gente constatou aí um veículo até o momento abandonado, porque nós não conseguimos identificar seu condutor. Estava em chamas, o bombeiro combateu um incêndio no veículo. E agora a polícia rodoviária está tomando aí as medidas necessárias para localizar o proprietário desse veículo. No primeiro momento que as equipes chegaram no local, não havia ninguém próximo ao carro e ainda não foi descoberto as causas do incêndio que destruiu o veículo. Então, isso aí está sendo levantado agora pela polícia rodoviária. Inclusive a gente vai aguardar alguns momentos aí para saber o desfecho dessa situação, para a gente poder constar em relatório também a situação do veículo, se o proprietário abandonou ou se é algum produto de furto. Do Fusquinha ano 86, só sobrou a lata e as recordações de quem era proprietário do automóvel. O veículo, depois dos procedimentos padrões, foi guinchado e agora os responsáveis pelo carro terão que procurá-lo no Detran de Maringá.